O dia que meu sogro deu em cima de mim. Ai, gente, eu chego a ter vergonha, sabe, de contar essa história para as pessoas. Eu tenho tanto medo das pessoas estarem me julgando. Mas eu vou explicar para vocês, né, já que eu comecei. Gente, é, eu conheci o Roberto, meu marido, né, há mais ou menos três anos. E assim, a gente ficou namorando eu, na minha casa, ele na casa dele. Só que eu acabei engravidando, gente, quando a gente estava apenas com quatro meses juntos, né? E assim, não tinha como a gente alugar uma casa e tentar comprar uma casa pra gente. Então a gente resolveu ir morar com a minha sogra, já que a minha mãe não aceitou a gravidez de uma forma leve, se assim eu posso dizer, sabe? Ela falou alguns absurdos que eu não vou nem comentar aqui na época, mas. É o jeito dela. O que, que eu posso fazer, né? Então eu vim morar com a, com a minha sogra, né? Minha sogra sempre bem receptiva, sempre nossa. E o meu sogro. O meu sogro ele viajava muito, ele era caminhoneiro, então dificilmente ele estava em casa. Então até para minha sogra foi bom a minha companhia aqui, sabe? Porque tinha alguém sempre com ela, né? Porque tipo o filho dela vivia na minha casa, né? Então ele quase não estava em casa, ela ficava muito sozinha. E a gente morando aqui, né, tava sempre a presença da gente, no sofá conversando então ela adorou, gente, ela ficou muito feliz assim, logo em seguida veio a netinha, veio a Natália e gente assim, tudo perfeito, a gente conseguindo juntar o nosso dinheirinho para comprar a nossa casa, né eu sempre trabalhei, meu marido sempre trabalhou e trabalhou muito, sabe para não faltar nada, porque ele também ajudava aqui o pagamento das, das coisas aqui da casa da minha sogra só que assim, gente, aconteceu que o meu sogro se aposentou, né? Ele já estava com uma certa idade, trabalhar de caminhoneiro e não conseguia mais. Ele se aposentou, gente, faz mais ou menos seis meses. Tá? E continuamos a vida normal, apesar dele estar tá mais presente aqui. Mas ele, a gente já tinha, né? Mas enquanto ele estava aqui a cada 15 dias, mas ele passava dois, três dias voltava a viajar a gente conhecia, eu conhecia ele mas não conhecia direito vamos dizer assim porque eu vi ele dois dias ele sempre muito muito solidário sempre muito presente ele quando a gente estava né no jantar no almoço só que quando ele ele se aposentou e começou a ficar em casa eu comecei a reparar que ele começou a ter umas posturas estranhas principalmente comigo sabe? Ele fazia uma piadinha ou outra que para mim não é normal de uma pessoa idosa, principalmente meu sogro, fazer comigo, sabe? Falando ai! Ah, você tá. Não vou falar a palavra, vou botar a palavra bonita pra não falar outra palavra. Você tá bonita hoje, né? Mas ele não usava essa palavra, tá, gente? Ah, ah, meu marido, meu filho tem muita sorte. De ter, de ter você, eu não tive essa sorte. E eu ficava assim, gente, que coisa estranha, sabe? Né? Eu passava as vezes na sala e ele dizia, ai, que morena é maravilhosa. E, e essas falas, gente, aconteciam sempre quando não tava o meu marido. E claro, a esposa dele por perto. Né? Porque eu gosto de ajudar na, na limpeza da casa, tudo. Isso eu comecei a achar estranho, sabe? Mas eu fiquei com medo de comentar com meu marido, principalmente porque a gente mora aqui de favor né, então vou, vou reclamar para ele, a casa é dele, né, a casa é do do pai dele, vou falar o quê, né, só que eu resolvi ficar mais no meu quarto, e um dia, gente, eu tava, eu acabei esquecendo, gente, e saí, assim, com o shortinho mais curtinho, né, de, de mini blusa, para ir lavar a louça, gente, ele parou e me puxou pelo braço, e disse assim: "Ai, ah, eu só queria dar uma olhada para ti, eu fiquei assim gente, como assim?" Ele me puxou pelo braço, gente. Assim, me puxou para perto e ah, eu só queria olhar. Eu fiquei, eu fiquei, eu fiquei sem saber o que fazer, gente. Sinceramente, eu fiquei assim sem chão. E assim para o cúmulo, o cúmulo do cúmulo, gente. Foi dia que eu tava tomando banho. E quando eu vi pela janela do banheiro, tinha alguém me olhando. Eu sabia que era ele, gente. E assim, eu agora venho pro meu quarto, eu tranco a porta. Eu tenho medo de tomar banho, sabe? Eu tento tomar banho no um horário que ele não tá em casa. Gente, eu não sei o que, que eu vou fazer. Eu não sei, eu não, eu não contei pro meu marido, eu não tive coragem, eu não contei pra minha sogra. Eu não sei o que, que eu faço, gente. Eu não sei se eu conto pro meu marido ou se sei lá, a gente para de economizar e paga o aluguel para não passar por isso, até para não dar um problema na família, né? Para não que meu meu sogro e meu marido se dão super bem, gente. Neles, né? gente, eles estão sempre juntos. Tão... Eu não entendo como é que ele tem coragem de fazer isso com o filho dele e comigo. Ele tem uma netinha, gente. Eu não entendo. Eu não sei como é que ele. Gente, eu não sei o que, que eu faço. Eu não sei o que, que eu faço. Eu não sei se eu me mudo. eu não... Só que esse dinheiro eu tô economizando pra ter a minha casa. Gente, sinceramente, se fosse vocês, gente, o que, que vocês fariam? Será que eu conto pra minha sogra? Eu não sei pra que, que eu conto. Eu tenho medo dela não acreditar em mim. Porque muita gente... Né? Às vezes não acredita quando o outro fala desse tipo né? de situação. Eu não sei, gente, eu não sei o que, que eu faço. Eu não sei. Se fosse vocês, gente, o que, que vocês fariam se vocês contarem pra sogra? Por que, que a minha mãe não adianta comentar Porque minha mãe não vai me aceitar na casa dela. Eu me sinto assim, sozinha, eu não tenho coragem de conversar com ninguém. Eu tenho vergonha de sair do quarto. Gente, numa situação dessa, o que, que vocês fariam, gente? Com, Com quem que vocês conversariam? Me dá uma ajuda, gente. Deixa aqui nos comentários que eu tô bem sem chão.